unten was ist. Hier ist unten. Hier? Segura aqui, Valdo, segura aqui. Deixa eu passar a manteiga. Vai filmando, tudinho. Eu vou até candidato candidato. Vai estar grande. Cara, tu viu o branco, candidato candidato? Filma, filma. Quem é isso, João? Será que é isso? Olha, é o bicho. Olha, vai filma direito, está grandão. Será que tá feliz? É três, ó. Nanu, tu consegue abrir o chuveiro? Olha, amanhã é quatro, ó. Que dia acha isso? Nanu, tu abriu o chuveiro, Nanu? Olha, amanhã. Que dia acha? Não, não tem como.